Fala, mágico espelho meu. Quem agora é mais bela do que eu? Branca de Neve ainda vive. É a mais bela, então. É o coração de um bicho que está em vossa mão. Coração de um bicho? Então fui traída. Virei eu mesma à casa dos anões, num disfarce tão perfeito que ninguém vai suspeitar. A fórmula que transforma minha beleza em feiura. Faz das minhas vestes de rainha vestes de mendiga. Agora começa o teu sortilégio.